Tati, Monsieur Hulot, a vida, os filmes e o talento de um dos maiores comediantes do cinema francês. Jacques Tati, Monsieur Hulot, domingo, 10h30 da noite. HQ, as histórias em quadrinhos no Brasil. Os pioneiros, os personagens, as revistas, os sucessos dos artistas nacionais em mais de 100 anos de trabalho. Depoimentos de Maurício de Souza, Ziraldo, Luiz G., Laerte, Glauco, Angeli. HQ, dia 24, quinta, 9 da noite. Na cultura, a qualidade que você exige está sempre em primeiro lugar. Take this woman to be your lawful wedded wife? We do!